Táxi no Brasil é moleza. Difícil é pegar táxi, tipo, em Nova York, que os motoristas nunca são americanos. Tipo, oh, hi, hello. Ah, hey, hey. Oh. Me leva ali. Take me to the New York City Center. Oh. Yeah. What? Then take me to the Central Park. Oh, hello, me lá, ali. Olha, Central Park. Não, rapaz. Take me to the place lá, né? Oh, oh, yes, you want to drink some chimarrão. That is what you want? Ah, meu Deus. Chimarrão? Vou embora daqui. Oh, sai, eu want to... Oh, hi. Lá. Oh.